buscar a pasta de dente. O quê? Chips? Vou pegar uma. Ganhei dois. Agora vou sair do meu quarto. E no banheiro. Ah, é um Sonic. E duas escovas. Eu vou subir e... Ah, um dinheiro. Robô. Peguei robô. Agora vou subir até a pasta de dente que eu ia pegar. Peguei. Agora peguei. Agora eu vou ter que comer e... Eita! Eu acho que vou morrer. O Chicks. Peguei. Ganhei dois. Agora vou lá no quarto do meu irmão. Aí. Não, esse é o quarto do pai. Vou entrar em outro quarto. O quarto. Peguei, Robux. Agora ganhei 12. Este é um armário. E eu nunca vou abrir. Esse é o botão de ir embora. E esse é o quarto de outra pessoa. Aí. Aqui. Estava aqui. Peguei o vidro de água. Agora vou ter que beber. Bebi. Prontinho. Agora vou ter... Não preciso pegar a figurinha do iPhone. Ah, tentei pegar. Ah, refri. Derramou na camisa. Vou ter que acordar ela. Ah, não! Morrer! Hoje vou ter que... Ah, Chicks! Vou continuar que eu vou ir acordar o pai. Outro? Peguei? Pronto! Agora vou ter que acordar ele. Não! Hoje vou ter que pegar... Vou ter que ir no quarto do pai. Cheguei. Ah, um salgadinho. Peguei. Gente. Vou ter que abrir. Não. Eu vou ter que sair desse quarto aí. Peguei Robux. Ganhei 10. Voltar pro meu. Vou botar isso. Pronto. Ah, não. Tô entrando dentro do jogo. Ahá! Hã? O que é isso? Ah, não. Ai, ai. Hoje eu vou buscar o leite. Vou ter que ir até a cozinha. Vou abrir a geladeira. Ah, deixa eu ver o que, que tem. A cabeça de Homem-Aranha. Recebi o salgadinho. Pronto. Peguei o leite. Tário. Pronto. Comendo. Salgadinho. Comendo. Pronto. Já comi. Vou ter que voltar a dormir. Você me acordou. Eu podia ouvir você abrindo e comendo as batatas fritas. Pronto, pronto. Agora vou ter que buscar o leite. Peguei o leite. Agora vou ter que fechar a geladeira. Bebe um leitinho. Bebe um leite. Ah, não. Pronto.
Agora vou ter que ir no quarto do irmão. Cheguei. Vou pegar esse vidro de água. Vou ter que levar até a cozinha. Pronto. Vou preencher. Prontinho. Pronto. Agora vou ter que ir no quarto do pai. Vou ter que abrir a porta. Vou pegar o Kowaid. Peguei. Pode, Kowaid. Pronto. Abri a porta. Vou levar pra cozinha. Pronto. Preenchi. Agora vou ter que beber. Ter que beber. Prontinho. Vou ter que voltar a dormir. E a... Vou ter que voltar pra cama. Dormir. Hoje vou ter que buscar o salgadinho de novo. Peguei. Vou ter que levar no meu quarto. Pronto. Agora vou ter que comer. Tô comendo. Pronto, já dormi. Ai, ai, hoje vou ter que comprar um refri. É uma TV. Agora vou ter que ir até a mercearia. Abrir 24 horas. Vou ter que comprar refri. Pronto. Peguei o Brei Bruxa. Vou ter que levar pra minha, pra casa. E... Ei! Então você obviamente acabou de roubar a loja. Deixa eu ver. E eu sinto muito por isso. Mas... Hã? Você precisar disso de volta. Pronto. Vou ter que sair de casa de novo. Pronto, já saí. É um telhado azul. Na calçada. Atravessar a rua. Pronto. Abrir 24 horas. É um cigarro. Peraí. Peguei. Só preciso ficar com esse aí. Pronto. Agora vou ter que fazer uma música. E eu vou ter que comprar um refri. Cola bloco. Que? Foi? Vou ter que continuar a colocar aí de novo.
Cola box. Coloquei. Prontinho. Pronto. Agora eu vou ter que ir pra minha casa. Tchau, tchau.